você já conhece a Outlet Lingerie? Se você ainda não conhece, vai conhecer em primeira mão agora no Fashion Days. Mas se você já conhece, então vai conferir todas as novidades. A Outlet está completando um ano aqui em Maringá. É uma loja, na verdade uma franquia, com mais de 40 lojas em todo o Brasil, que trabalha com 13 marcas, entre nacionais e internacionais, como Calvin Klein, Forum, Hope, Valizer e muito mais. Trabalhando com lingerie que vai do básico para o seu dia a dia até a linha fashion para você arrasar, dos números do 40 ao 52. Então vamos conferir comigo nessa nova loja que está um luxo aqui na Avenida Erval, quase esquina com a 15 de novembro. Vamos lá? Pessoal, separamos aqui uma linha maravilhosa para mostrar para vocês. Hoje vamos predominar as lingeries mais fashion para mostrar essa variedade para a mulher arrasar e ficar ainda mais bonita. Mas depois vou só dar assim en passant a linha básica para o dia a dia, que é maravilhosa, da linha Uni e também da Hope, que tá com tudo. Gente, para começar, esse primeiro conjunto da Valizer, que está lindo. O preto sempre arrasa, né? Deixa a mulher chiquérrima e glamurosa. Então, trabalhando seguindo a tendência da transparência, então, uma calcinha que vai ter a transparência, esse conjunto da Valizer, e trabalhando o veludo, muito chique. E o sutiã também, olha que luxo para você usar com uma camisa transparente, para ele mesmo aparecer, com essa alça finíssima. Lindo, né? Bom, para vocês entenderem mais ou menos os descontos, numa loja comum ela estaria sendo vendida a R$ 45,00 e aqui por R$ 29,90. Então vale muito a pena. O sutiã, por exemplo, de R$ 110,00 está por R$ 65,90. Então por cerca de R$ 90,00 você compra esse conjunto chiquérrimo, maravilhoso, um excelente presente que ninguém vai negar, né? A sua mulher, a sua esposa, a sua namorada, você quer comprar para você mesma, muito lindo. O preto é uma pedida, você tem que ter em casa. Indo de acordo com a tendência das cores do inverno, o roxo tá muito em alta, né? Mais um conjunto Valizer, então, propondo essa calcinha de shortinhos, que é muito sexy, muito diferenciada, as mulheres gostam de usar na hora de fazer uma surpresa. E também, seguindo a transparência da renda, que fica muito chique, nesse roxo tá um arraso. Então, essa calcinha que sairia de 52, esses shortinhos de 50 por R$ 32,90. E o sutiã totalmente estruturado, também da Valizer, e seguindo a renda aqui na parte de baixo até as costas aqui, muito lindo. Também dá para usar com uma camisa nude, branca, transparente, que é a tendência, que o sutiã segura, que está maravilhoso. E ele de 110 por R$ 59,90. Não dá para acreditar, é um preço muito legal. Agora esse daqui da Forum tá uma linha assim bem bacana. Ele parece básico, mas é todo sexy. Ele é todo diferenciado na sua modelagem, né? Então ele tem, apesar de ser na cor nude, um bojo levemente, uma leve bolha aqui por baixo, né, para ficar bem acomodado. Ele vem no cetim, que tá chiquérrimo. Olha que bacana. Uma lingerie bem estilo pin-up, assim, né, aquelas costuras dos anos 50. Então já é uma linha assim fashion mesmo, apesar de ter cara de básico, ele tem uma pegada de moda muito legal. Então ele vem aqui, né, com esse fechezinho para fazer o detalhe. E a calcinha, que é o mais interessante, é a calcinha mesmo estilo assim como se fosse uma calcinha de vovó, aquelas antigamente que são até mais altinha, mas com todo o charme aqui, ela fica, né, menorzinha, muito lindinha, e atrás estilo um shortinhos para ficar muito confortável. Então um conjunto bem elegante com uma pegada mesmo retrô que eu adorei. E falando ainda da Valizer, voltando, que os conjuntos da Valizer estão lindos. Esse no verde, que tá maravilhoso, esse toque de verde diferenciado. A renda é tudo, né, gente? Desde quando a lingerie tornou-se algo fashion, a renda faz parte. Ainda mais quando a renda é tendência na moda, ela tende a aparecer mais. Uma calcinha muito confortável, né? Aqui bem larga, então não vai apertar, não vai marcar.
Tá também, apesar das calcinhas fininhas aqui do lado serem muito sensuais, as mulheres gostam, mas as mais largas, seguindo também os biquínis que estão vindo mais largas, ela deixa o seu corpo mais certinho, sem apertar, sem sobrar gordurinha, e também é muito elegante. Então segue a mesma tendência para as lingeries. Essa da Valise é linda, com um lacinho, leve lacinho nude aqui, que tá só um detalhezinho. E o sutiã maravilhoso também, com o bojo estruturado, com a bolha. Olha que lindo esse sutiã, gente. No verde, todo em renda do lado, com a alça. Maravilhoso. Um arraso, né, gente? Com certeza você vai gostar. Mais um da Valise aqui, trabalhando renda com as cores bordô e verde, que também são cores da tendência. Aqui a renda é aplicada, né, no tecido. Então a gente tem aqui um sutiã bem glamuroso, assim, bem estilo cabaré, com essa aplicação de renda aí na cor no roxo. Né, bem chiquérrimo, com esse lação característico. E a calcinha bem fininha, né, ela é fio, uma calcinha fio, que tem muitas mulheres que gostam. Então, uma calcinha fio com a aplicação da renda verde no roxo. Então, só para dar um detalhe, a calcinha de 50 por R$ 29,90, tá? E o sutiã de 100 por R$ 59,90. Não é porque está em promoção, é porque na Outlet é que os preços praticados são menores mesmo. Por aquilo que eu expliquei no começo, são 40 lojas em todo o Brasil. Então, um preço diferenciado para você, por isso que chama Outlet. Olha, esse conjunto da roupa, gente, ele sai, claro, do básico. Talvez não seja, assim, algo tão sexy com a renda, mas ele é muito meigo, muito menina, muito adolescente. E ele no algodão super confortável. Olha que gracinha. Então ele vem no laranja, né, com risca cinza, trabalhando essa renda muito lindinha cinza aqui em cima. E atrás ele tem essa costurinha como se fosse aqueles biquínis parte de baixo coração, que tá bem em moda, né, que ele vem com toda a costura. Então, leve detalhe fashion, né, que a roupa coloca nessa sua linha mais teen, muito linda. E o sutiã nadador, né, meia taça nadador, olha que lindo, né, com fechamento frontal, bem bacana. Né? E ele funciona como um top, pessoal, para você pôr com uma blusa transparente, com uma regatinha bacana, mais solta, que vai aparecer essa parte da frente, tá com tudo, porque tá lindo esse laranja com o cinza, uma ótima combinação. Gente, muita coisa linda aqui nessa loja, olha a infinidade que você vai encontrar, tudo dividido, algo assim, algumas coisas para destacar dentro da transparência que eu queria mostrar para vocês. Essa calcinha da Hope aqui, toda transparente, assim, toda menininha, eu achei um arraso, né, naquela linha bem americana, que ela é mais larguinha, muito linda. Tem muita coisa, gente, linhas de pijama, linhas de cueca para homens e para mulheres. Tudo você vai encontrar aqui, tudo que você precisar. Então, se você quer, desde um pijaminha básico, delicioso para você dormir, né? Até você arrasar em algo mais sensual, você vai encontrar aqui na Outlet Lingerie, né? E o poá, por exemplo, esse aqui, trabalhando no poá com a transparência, chiquérrimo, nunca cai de moda. Cuecas também você vai encontrar. Vem pra cá comigo, olha que bacana. A linha de cuecas toda da Calvin Klein, que os homens adoram, né? A modelo Zorba e também a Box. Muito bacana. Gente, olha, é muita novidade. Todas as terças-feiras, marca aí no seu calendário. Todas as terças-feiras, produtos novos chegando. A linha básica vai do 40 ao 52 e a linha fashion do 40 ao 50. Então passa aqui na nova loja da Outlet Lingerie, que fica na Avenida Erval, esquina com a 15. Tem parceria com o estacionamento aqui na Automóvel, aqui do ladinho na Neu Alves. Chega, estaciona o seu carro e vem aqui comprar muita lingerie, homens e mulheres. Fica de dica do Fashion Days. E mais uma vantagem aqui da Outlet Lingerie, é um convênio firmado com duas instituições, que seria a DUEM, Associação dos Docentes da UEM, e a OAB Maringá. Mais uma vantagem aqui da Outlet Lingerie, com descontos especiais.